Olha, eu converso agora com o delegado de polícia, Dr. Joás da Silva Gomes, e ele vai trazer informações sobre quatro mandatos de prisão cumpridos contra Nei Francisco Madeira, 39 anos, que praticava vários roubos aqui no município de Ariquemes. Era residente do setor 5, cometia roubo no setor 5 e outros setores também, doutor? Justamente, ele morava no setor 5, mas a atuação dele era no setor 6, no próprio setor onde morava. No Monte Alegre e também outros também. Agora o que chama a atenção é que as vítimas que ele escolhia na maioria das vezes eram mulheres. Então nós fizemos as investigações e vítima dele foram cinco, todas mulheres. Como que era a ação desse elemento? Ele era um elemento agressivo, ameaçava as vítimas? Então ele usava um simulacro, né? Ele, ele vinha de moto, tinha uma titã vermelha, chegava, aproveitava o melhor momento em que as vítimas estavam sozinhas e anunciava o assalto. Levava celular, dinheiro e outros objetos. Doutor, no momento que o senhor teve a oportunidade de interrogá-lo sobre esses crimes, ele negou os crimes ou ele confessou? A princípio, sim, ele negou os fatos, mas a equipe do CVIC da Patrimônio fez alguma diligência e diante das provas que foram apresentadas ele não teve outra saída a não ser confessar ele ele confessou todos os cinco crimes que ele praticou bom além desse crime tem também um aparelho celular que estava de posse dele e esse aparelho pelo jeito a vítima não registrou nenhum tipo de ocorrência né é justamente então ele além desses cinco crimes de posse dele estava um celular k 11 De repente, a vítima não registrou. E aí, se a vítima reconhecer se foi assaltado, lá pelo mês de maio para junho, a vítima pode comparecer aqui na Delegacia da Patrimônio para fazer o reconhecimento. E, mediante a apresentação de, da nota fiscal, nós fazemos a restituição. Bom, o. Nei já está no presídio, já está preso e foram cumpridos hoje mais quatro mandados de prisão preventiva em seu desfavor. Olha, se você reconhece esse aparelho telefone celular se ele foi seu, você não registrou o roubo e agora está reconhecendo pelas imagens, pode procurar o doutor Joás aqui na delegacia de polícia. Delegacia de polícia é de patrimônios, doutor? Isso. Delegacia especializada em roubo contra o patrimônio. Trazendo a nota fiscal, já retira o aparelho. Sim. Aí, se você reconhece o seu aparelho de telefone celular, ele se encontra aqui na Delegacia de Polícia Civil, só procurar com a nota fiscal, você vai ter o seu bem novamente restituído para você.